Sai remando aí. Sem medo de ser feliz. Viu? A câmera tá bem focada? Tá, parece que tá. Quase caí aqui já. Vai lá. Essa caixa vai e vê, bichinha. Ale! Edinho! Mais um que passou, só faltou o Neneco. O Neneco tá sofrendo lá ainda. Mais um passou, falta o Neneco agora. Bah! Ah, água! Ah! E aí, Jean? Hã? Tá tentando lá ainda. É? Tá lá ainda sofrendo lá ainda. Ai, ai.
Então vamos tomar uma já que tá gelada. Não. Joga uma gelada pra nós, hein? Tem. Perdeu esse? Tá sofrendo lá, neneco, ainda. Não saiu da areia ainda. Hã? É só remar. É só remando. Traz a cerveja aqui. Hã? O meu foi tranquilo, cara. Furei tudo dela na boa. Eu também, só caí na primeira, depois. Só que eu vi um bom canto carregando ele no braço. Daí caí, daí pulou em cima. É. Peguei a batida de batata. Tem que ir lá buscar o neneco, mas não adianta. Se ele não consegue com aquele, não vai conseguir com esse também. Aquele também é estável. É estável que nem esse aqui, que lá. Esse aqui é estável, mas ele é leve. Tu viu só? Que massa. E olha aí, ó, cara. É. Não, mas tu saiu 10 vezes melhor que o neneco. Aquele do neneco é estável que nem o meu, homem. Lá vem ele, ó. Não tem, Caim. Ah, não, vai de lado até esse aqui vira, né? Tá passando o neneco lá, ó. Vamos ver se ele não caiu nessa. Foi pro chão nessa. De novo. Lá, não, tá lá no fundinho, tá tentando lá, remando, passou, veio. Mais uma. Bah, agora ela vai cair. Lá. Agora vai cair. Deu de cara. Vamos ver o pacote. Passou. É, aqui. Estaciona aí. Teleentrega. A cordinha tu perdeu também. Foi, velho. Salvei a cerveja. Ah, eu não perdi. Eu larguei até o caiaque pra segurar a caiaque. Ali o neneco vindo, ó. Tá conseguindo, ó. Agora, vamos ver se ele passar esse ele vem. Se ele passar esse ele vem. Olha lá! Dá uma aí, meu. Ai, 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 ai. Neneco, velho. Já tá melhor, vamos ver. Essa aí, se ele passar, essa ele vem. Agora vem. Essa aí, passou. Vem, mano. Segredinho. Vai mais pra frente que tá empurrando a zona pra lá. Vem, Jean. As ondas estão te levando lá para as arrebentação. Companheiro! Sim. Pih, eu já podia estar lá faz tempo. Ah, sim. Bom, eu curti, gente. Demais essa arrebentação aí. O Dinho caiu uma vez com o Trini, homem. Que vergonha, Jean. Olha o Neneco vindo ali. Pode vir pra cá, Neneco. Pode virar agora. Neneco! Agora ele não vira mais.
Você é gato. Esperar ele, hein? Massa, melhor ainda. O que houve, companheiro? Chega aí. Aí, ó. Chega aí. O bodegueiro, uma cerveja. Pera aí, Dinho. Vamos enquanto se encontrar aqui, hein? Aí, ó. Aí, ó, credo. Como é que foi lá, companheiro? Então, levou um aperto, hein? 300 capotes. Bebeu água? Alguém quer mais uma, hein? Pera aí, fica aí, fica aí, fica aí. Teu caiaque não dá pra ser bombeado, né? A primeira da centésima vez, tu quer dizer? A última onda. Te derrubou. Eu fiquei com medo daquela última também. Ela veio a água até que assim. Uma mega onda. Tem que vir uma bunda um pouquinho pra cá. Mais pra trás. Puxa, meu caque. Ah, não perder uma cerveja já é uma grande coisa. Foco da câmera aí já, tá indo assim nessa minha posição também, ó. Só um pouquinho, dá pra regular, pra frente e pra trás. Ó. Erguido quer dizer assim. E o Dinho com trilho nenhum, né, cara? Vocês passaram vergonha, olha.
O Dinho deu um show em vocês, pesada. Sua frente aí que eu vou filmando vocês. Né? Ó, dá pra dar uma volta na ilha, cara, do jeito que tá o mar. Sim. Não. Cara, eu tô vendo uma coisa, hein, Jean? Esse aqui no mar tá indo muito mais rápido que no. Bah, olha só! Tá deslizando sobre a água, cara. Aí a água mais pesada também, né? Viu, Neneco? Na próxima saída lá é o seguinte, ó. Você tem que cravar mais o remo pra tu sair da arrebentação. Não pegar só assim, ó. Ó. Não. Quando tu caiu ali, tem que, ó, ir mais de pé o coisa. Não assim, ó. É, pra sair da arrebentação. Dá umas remadas mais caprichadas. Bateu, filha da puta. Bateu no fotógrafo aí, ó, né? Isso aí da prisão, mano. Espancar fotógrafo aí. É. Nós temos liberdade de expressão, rapaz. Boa sugestão essa, né, de vir pra cá. A lagoinha, eu não sabia o trecho, o caminho, nem nada, cara. Aqui nós estávamos vendo, né, que nós chegávamos. Não precisamos trazer comida, entendeu?
Que massa, cara. Como? Dia sem vento, né? Oh, bem mais calmo. Tava vindo nadando, né? Você nem... Tava vindo nadando, né? É? Tem os magrão que fazem isso, né? Quem? Tio Dani? É. Boa. Pior é que tem a ida e a Frida, né? Chegou morto lá, mas ia voltar depois. Navegador Neneco, navegador Jean. E o calouro penteadinho da guitarra, estreando o caiaque no mar. Vem que vem, bicho. Penteadinho da guitarra chegando com o seu Trini. Estou Rei da Guita de Floripa. Rei da Guita de Floripa agora, né? Que tá. Ah, é. Mas deixa eu te contar o pior, minha do Jean, ontem à noite. Ontem, quando tu foi lá, né? Não é que tu passou reto, né? Mas cornetão você, né? Bah, eu fui o primeiro a cornetão, ó. Passou reto. E ontem à noite eu e esse babaca viemos vindo. Brrr, vamos pra lá no ponto no sul, né, cara? Não, tava, já tinha chegado. Aí, mas aí eu não conhecia pra frente lá o ponto no sul. Não tinha de carro pra lá. Eu digo, onde é que eu tô, homem do céu? Eu achei que tivesse entrada direito no ribeirão da ilha ali, sabe? Aí voltei um trecho, daí eu achei o trevinho da armação. Eu digo, esse trevinho eu conheço. Voltei de novo. Ah, esse aqui eu conheço. Agora sei. Nós passamos a casa do Neneco, né, cara? Até terminar o asfalto. Não, ó. Passei por um inferninho ali, né, cara? Digo,